quanto tempo estive em busca de um caminho para a felicidade, de algo que pudesse me realizar. Depois de uma oportunidade oferecida por um amigo, acreditei que meu sonho seria possível. A partir desse momento a minha vida começou a se transformar. Vejo meu crescimento e sei que estou no caminho certo. Alimentar todos os dias a minha decisão. Aqui estou construindo uma linda história, e graças a Rio de posso dar uma vida melhor para minha família. Estou alcançando meus sonhos, conhecendo lugares incríveis e pessoas fantásticas. Oferecer a mesma oportunidade que tive. Aqui vou ser feliz e transformar a minha vida. Sejam bem-vindos à tua última empresa. Tenho certeza absoluta que aqui vocês poderão realizar todos os seus sonhos. Contem comigo, contem com a Rinode, no mínimo, para sempre.